Bem-vindo ao canal Escatológico. Bom, pessoal, a palavra de Deus fala bem assim, que, ora, o Espírito afirma expressamente que nos últimos tempos alguns apostatarão da fé por obedecerem a espíritos enganadores e a ensinos de demônios, pela hipocrisia dos que falam mentiras e que têm a consciência cauterizada. Não é de hoje que nós sabemos que as agências espaciais têm enganado aí muita gente. E a mídia, né? Essa mídia ridícula, fica espalhando esse tipo de coisa, porque primeiro eles têm que justificar, né? Eles têm que inventar um monte de coisa para justificar o investimento que é feito nessas agências espaciais. A NASA, por exemplo, tem bilhões de dólares, né? A nossa agência espacial brasileira também recebe milhões de reais para poder continuar funcionando ou fingindo que funciona alguma coisa ali, né? Eles têm que fingir que fazem alguma coisa. Agora, a última, pessoal, eu vi isso hoje no Instagram, tá? E até uma pessoa também nos alertou aqui para esse evento, né? Que diz que a NASA conseguiu, através de uma técnica, vejam só, eles inventaram uma técnica chamada sonificação. É o Sonic, vocês sabem quem é o Sonic, não é? Então, vamos ver aqui. Olha só o que os caras aprontaram agora, tá? Vamos lá. Vamos rir um pouco aqui, ó. Né? Vamos lá. Olha aí. Vamos ver o que eles aprontaram. Por meio de uma técnica chamada sonificação, a Agência Espacial Americana, NASA, conseguiu gravar e divulgou nessa quarta-feira o som de um buraco negro. Gente, é o estampido, né? Eles conseguiram realmente e gravar, né? Eles dizem que realmente conseguiram gravar o som de um buraco negro, né? É o esfíncter espacial, tá, pessoal? Eles gravaram o esfíncter espacial. Hã? Aí, olha aqui que coisa mais ridícula. Os caras pegaram, tá? Vocês vão ver. Isso aí é um efeito especial feito em um teclado qualquer, tá? Uma placa de som, certo? Uma placa multimídia que eles devem ter lá. E aí os abestalhados acreditam. Os caras acreditam nessa bobagem, tá? Vamos ver lá. Vamos ouvir o som do buraco negro. Alguém já viu um filme de terror com esse som? NASA consegue gravar e divulga som assustador. Alguém aí tá assustado com isso? Você ficou assustado com isso aqui? Esse som ridículo? Um som assustador. Ai, ai. Ninguém vai dormir hoje. De novo.
Conforme a NASA, o feito foi possível por meio de dados astronômicos traduzidos. De certa forma, essa sonificação é diferente de qualquer outra feita antes. Com certeza. Isso aí foi sobrinho do diretor da NASA, tá, pessoal? Ele pegou lá um teclado. Titio, eu tenho aqui um teclado. I have a keyboard. Ele faz um som muito engraçado, é um Moog muito antigo. Aí colocou lá a voz, né? Colocou lá um misturador lá de voz e de certa forma, essa sonificação é diferente de qualquer outra feita antes, porque revisita as ondas sonoras reais descobertas em dados do Observatório de Raio-X Chandra da NASA, informou a agência. Então, bom, se você acredita nisso, você tem todo o direito, né, de acreditar numa palhaçada dessa. Mas eu simplesmente tenho certeza que isso é mais um tiro no pé. Eles ficam inventando moda, inventando, tá? Isso aqui é do filme Star Wars, tem esse barulho aí, não? Quando passa aquelas naves espaciais. O George Lucas, vai usar isso aí, ó. Vai usar esse som aí do teclado do sobrinho do diretor da NASA no próximo Star Wars. E durma-se com barulho desses. Fica a dica.